Jorge e companhia. Que beleza. Bom dia, olha, gente. Olha, que beleza, que beleza, que beleza, que beleza. Tem que entrar no clima do carnaval, gente. Muito vamos, bem, vamos. Muito bem. Você aí de casa pode ganhar esse lindo helicóptero, olha só. Ei! Chegou, chegou, mas ó, você tem que pegar o telefone e ligar agora, porque senão todo mundo vai começar a ligar, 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 e você vai perder sua chance. Então, bom dia, agora, 4002-8922, calma. Bom dia, seu José, agora sim. Bom dia pro senhor, bom dia. Bom dia, Chico. Muitas mensagens hoje você vai ouvir aqui do Chico, do seu José. Mas agora, Clube das Wings, daqui a pouco a gente volta. Qual o desenho? Música, música, música. Beleza, que beleza, que beleza. Ó, o negócio aqui é rápido, eu falo de atum. SBT Folia 2002. Mudou a musiquinha do Clube das Wings. Companhia hoje, então aproveita. São José. Que a sua mãe, seu pai, todo mundo aí na sua casa deve estar de bom humor, né? Aí você aproveita esse bom humor e fala: mãe, eu preciso ligar. Preciso fazer uma ligação urgente. Aí você liga no 4002-8922, porque boa eu acho. Sorte, eu gente. Acho que é urgente, urgência ganhar um prêmio, assim. Com certeza, você pode ganhar esse walk-talk do Ben 10, pode ganhar o computador, pode ganhar o videogame, o que você quiser, ok? Beleza, vamos ver quem está na linha. Alô? Alô? Quem fala? Eduardo, tudo bem com você, Eduardo? Tudo. De onde você fala, Eduardo? De Goiânia. De Goiânia? Legal, grande abraço, Goiânia. Ô, amigão, você gosta de peixe? Gosto. Você gosta de comer peixe ou acha ele fofinho? Quê? Os dois? Você acha? Você gosta de comer peixe? Gosto. Você gosta de comer peixe cru também? Não. Não? Você não gosta de comida, a culinária japonesa? Não. Não? Olha, menina. Tá bom. O que, que você mais gosta de comer, então, Eduardo? Peixe. Peixe? Peixe. Só que frito, né? Frito, peixe frito. Tá bom, então. Ó, amigão, eu preciso saber qual lado você vai escolher, tá? É esquerdo ou direito? Direito. Direito? É o direito? Uhum. Ah, tá bom. Vou ler uma mensagem pra você, vamos lá. Vai lá. Capricha, capricha pra ele. Dá um beijinho, dá. Ô, oh, deu um beijinho, agora vamos ler. Ajude alguém desinteressadamente e observe como lhe virá bater a porta com as mãos cheias de alegrias. A maior felicidade que você possa conhecer em sua vida. Linda, é isso aí, muito linda. Bom, você já falou que vai ficar com a direita, você gosta de comer peixe frito, então tá bom. Continue na linha, porque a Pri vai conhecer quem vai competir com você. Muito bem, segundo jogador, alô? Oi? Oi? Ah, você tá aí, tudo bem? Tudo. Qual o seu nome? Sabrina. Oh, que lindinha, Sabrina. Quantos aninhos você tem, linda? Quatro. Só 4 anos? Muito bem, novinha. Vamos trazer sorte, tá bom, pras meninas. É que as meninas têm que ganhar, começar ganhando. Chico, uma mensagem pra nossa dama, por vamos favor, lá. Vai. Capricha pra ela. Oi. Dá um beijinho, dá. O Chico tava tomando café da manhã, gente. Tá, tá fogo. Para. Vamos ler aqui a sua mensagem. És uma criança que fazes a maior alegria da família. Terás todo o carinho e todo o conforto dos teus pais por te adorarem muito, Sabrina. Ok, vamos começar. Você ficou com o lado esquerdo. Peixe, por favor, peixoto. De papai. Então, é um, é dois, é três. Sabrina, e tá, ajuda ela. Foi. E eu também. Começa a prova do peixe, peixoto. Meu Deus do céu. Quatro, esquerdo. Três, dois, um, zero.
começou bem, hein? Boa! Eduardo, não foi dessa vez. Aquele abraço. Tchau, tchau. E ó, Sabrina, boa, Sabrina. Uhul. Sabrina, você quer ganhar o quê, linda? R$1.000. Tá marcado. É 1, 2, 3 e foi. Pra você, tá? Um beijo. Parabéns, aquele abraço. Tchau, tchau. E agora vamos curtir um super desenho. Claro. Bem? 10. Daqui a pouco a gente volta. Não dá, não dá pra ficar sem te ver. Já estou ficando louco, não dá. Voltamos, gente. É isso aí. Agora você tem que provar que voltou com tudo pra escola. E você não esqueceu de nada do que você aprendeu no ano passado, no ano retrasado, principalmente dos sinais. A minha irmã voltou hoje a estudar. Beijo. Bom. Eu voltei segunda. Beijo, Pri. Bom estudo. Daqui a pouco. Ó, tem R$1.000 ali te esperando se você conseguir acertar os sinais, né? Não? Você não estuda mais, né, seu José? Eu não. Não, então acabou. Eu não. Beleza. Bom, vamos ver quem está na linha. Alô? Alô? Quem fala? Luiz. Luiz, tudo bem com você, Luiz? Tudo. De onde você fala, Luiz? Joinville, Santa Joinville, Catarina. Santa Catarina, isso. Bom, lê uma mensagem pra você, tá? Vamos lá, ô Chico. Vai lá. Capricha. Vai lá. Dá um beijinho. Não se deixe enganar. Só você será o responsável pelo caminho que escolher. Ninguém poderá prestar contas com você. Vamos lá. Prova dos sinais. Luiz, você conhece todos os sinais? Mais ou menos. Mais ou menos, ok. Boa sorte pra você, tá, Luiz? Tá. Vamos lá. Escolha 3 números de 1 a 10. 1. 7. 5. 1, 7, 5. Beleza. Número 1 primeiro. Que sinal é este? Lembrando que nós temos sinais da internet. Exatamente. Também. Exatamente. Quando você tá com preguiça de escrever uma palavra. Quando? Ok. Próximo número? 7. Tá. Que sinal é este? Tá fácil. Tá fácil também. Diferente. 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 Número 5. Último. Que sinal é este? Presta atenção, meu. Declar. Ok, então vamos corrigir agora. Eu acho que ele acertou. Aqui nós tivemos 2 sinais da internet, certo, Priscila? Mas você acha que ele acertou? Eu acho que ele acertou. Falou tudo na lata, assim, número 1, ele disse quando. QDO, quando. Aê, boa, garoto. E aqui? Será que diferente. É diferente? Não sei se é diferente, não sei. Claro que diferente. É. Diferente. Aê, é diferente. Então, bom, é... Teclar. 5. Teclar. Voltando ao foco. Teclar. Teclar. Claro, boa, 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 boa. Parabéns. Uhul. Aê, meu parceiro. Ô, Luiz, você quer ganhar o quê? R$1.000. Tô sentindo que vai vir R$1.000 pra você. É hoje. É 3 e foi. Aí eu falei! Nossa! Eu tava sentindo muito certo! Meu Deus! Aê, boa! Meu Deus. Parabéns, manda, manda. Parabéns! Show! Ó, pediu e ganhou R$1.000. Eu vou começar a falar isso mais vezes, que deu certo. Isso mesmo. Beijo. Aquele abraço, tchau, tchau. E agora a gente tá chegando. É lindo de ver o carnaval no SBT. Simbora, roda. O SBT no carnaval do Brasil, aí, gente. É lindo de ver o carnaval do SBT. É lindo de ver o carnaval no SBT. Sou do bloco, sou da rua, a tabaquia gogô. Chequeré, beijo na boca, é nesse toque que eu vou. Tô seguindo na avenida o som da percussão. Na levada da batida, bate, bate o coração. SBT. Alô, Brasil! SBT. Olha o SBT Folia chegando! É lindo de ver o carnaval do
Ao Folia 2012 aqui na SBT, ninguém. É isso aí. Bom, e agora vamos curtir Tom e Jerry. Até já, gente! No SBT. Para cada tudo, um TT é lindo de ver. Uhul! Nossa, a pessoa não parou. Olha eu aqui, voltamos. Falei até agora de... não parou. O YouTube deixa aqui há muito tempo, ainda tá, ó. Uhul! Muito tá bem, rodando. Estamos de volta agora. Meia hora aqui, faça gente. Faça o favor de ligar 4002-8922, porque tem muita coisa boa te esperando, como essa bike maravilhosa, não é verdade? Aqui, ó, o negócio é bom, ó. É bom, é ótimo. Tá meia hora aqui, o negócio não parou. Perfeito, gente, perfeito. Um ou dois, quem será que vai ganhar no Rato no Tubo? O Yudi vai conhecer o primeiro jogador. Vamos torcer pra que seja você. Vai. Alô? Alô. Quem fala? Yasmin. Yasmin, tudo bem com você, Yasmin? Tudo. De onde você fala, Yasmin? São Paulo. São Paulo. Quantos anos você tem? 8. 8 anos. Você gosta de bicicleta, Yasmin? Gosto. Gosta? Você sabe andar sem rodinha? Não. Não? Ah, mas você vai aprender ainda. Quantos aninhos você tem mesmo? 8. Ah, 8 anos. É, se tiver 10 anos, você... já aprende. Mas você pode ir tentando, né? 8 anos. 8 anos você já tomava uns capotes de bicicleta. Nossa, e você, Priscila? Teve um dia que eu fui descer uma... ladeira. Uma ladeira. Tá bom. Pra quê? Você imagina o final, capotou, né? Priscila? Capotei. Capotou. Foi feio. Capotou. Nossa, legal. Deu tanto. Bom, imagina, Priscila, quando você estiver dirigindo, Pri. Eu vou ser uma... Vixe Maria, coitado. Ótimo no volante. Coitado do povo. Bom, Yasmin, vou ler uma mensagem pra você. Vamos lá, Chico. Tá. Capricha pra ela. Dá um beijinho. Demonstre amor e alegria em todas as oportunidades. E veja que a paz nasce dentro de você. Lindo, lindo, maravilhoso. Belo, belo. Qual ratinho você acha que vai ganhar a prova? Será que é o número 1 ou o número 2? Número 1. Número 1. Tá bom então. Continue na linha porque a Pri vai conhecer quem vai competir com você. Vamos lá. Alô? Oi? Alô? Alô? Aê, quem tá falando? Alô? Tá me ouvindo? Matheus. Ah, é o Matheus. Ô, Matheus, quantos anos você tem? 5. 5 aninhos. Muito bem, vamos ganhar Rato no Tubo. Vamos mostrar que você é um menino muito forte. Você ficou com o ratinho número 2, tá bom? Tá. Chico, uma mensagem pra ele. Vamos lá. Capricha. Qual que é dele, Ixi, Chico? Foi vários. Azul? Dá um beijinho, tá? Pronto. Um beijinho, um beijinho. És inteligente, mas fazes traquinagens. Isso não quer dizer que teus pais não te adorem. É isso aí, boa sorte. Então, é 1, é 2, é 3 e foi. Pião. Foi número 1, ganhou? Ganhou! Número 1! Nossa, que baba, Yasmin! E aí, a gente perdeu, infelizmente, Matheus. Beijo! Abraço. Tchau! Fazer o quê, né? Fazer o quê? É Yasmin, a vida? Yasmin. Você quer ganhar o quê, Yasmin? Eu vou querer um computador. Ai, que lindinha. É 1, é 2, é 3 e já! Meu, a sua mão tá dando sorte tá hoje, dando hein, Priscila? Sorte, aê! O pessoal tá pedindo e tá ganhando, meu. Computador. Eu nem busquei o computador, peraí, deixa eu ver ela. Ó, que lindo! Dá um beijo. Tô poderosa dá hoje. Sorte, dá sorte. Beijo, lindona. Aquele abraço, tchau, tchau. Bom, olha só, pessoal, você pode usar esse computador aqui, ó, pra entrar no site que é www.sbt.com.br/o maior brasileiro e dar o seu voto. Se você sabe quem é o maior brasileiro de todos os tempos, você tem que entrar nesse site e votar. Exatamente, é muito fácil. E agora, pra gente fechar o bloco muito bem, tá chegando o Máscara. Até já, hein? Ó, tô dando sorte hoje. Pra frente, cintura, cabeça, tira, virou. Eu sei que você quer amor, pai. Eu sei que você quer, sei que você tá querendo. Eu sei que você quer, sei que você tá querendo. Aê, gente! Perfeito. Esquerda, direita.
Eita! Tava escutando essa música é show, meu. Carnavalzão. Já tô entrando no clima. Não é não, seu José? Tem que entrar no clima, meu. Antes de ir pra Bahia, já tem que decorar as músicas, né? É isso mesmo. Já foi pra Bahia, seu José? Eu não. Nunca foi pra Bahia? Não tem vontade de ir pra Bahia, conhecer a Bahia? Vontade a gente tem. Tem, né, seu José? Tem. Bahia é bom demais. Eu já fui lá pra Bahia, passei o carnaval lá na TV Aratu, meu. Bom, simbora, gente. Alô? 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 Quem fala? Alô? Alô, quem fala? Natan. Natan, tudo bem com você, Natan? Tudo. De onde você fala, Natan? Falo de Pedreira, São Paulo. Ok. Natan, você sabe brincar da Batalha Naval? Sei. Afasta. Sabe, beleza. Babinha. Vamos ler uma mensagem, vamos lá, Chico. Né, não, seu José? Capricha pra ele. Dá seu beijinho. José, seu José. Ok. Seu José, você se identifica com essas mensagens? Você gosta? Gosto. É melhor. Tá. Bom, siga em frente. Ainda que o mundo esteja contra você, você há de vencer. Legal. Olha, essa frase, né? É. Te incentiva também, né, seu José? É um bom incentivo pra isso gente, né? Isso mesmo, com certeza. Talvez o Natan. Bom, Natan, simbora, Natan. 5 chances para afundar uma embarcação, uma letra e um número, simbora. F6. Qual? F6. F6? É. Tudo bem. Tiro na água. Vai lá, Natan, continua. 4 chances, vai. H2? É. Vai o de... Ai, meu Deus. Yes! Boa, vai lá. Continua. H1. Será que completa? Óbvio que sim. Aê, boa. Parabéns. Eu vou deixar a Priscila rodar, porque a Priscila tá com uma sorte hoje, mas vai saber, né? Não é não? Eu espero que dê certo agora também. Você quer ganhar o quê, Natan? Computador. Computador, tá bom então, boa sorte. É, 1, 2, 3 e já. Você vai amar brincar com seus amigos. Parabéns, olha só que show. Beijoca, tá bom? Tchau. Aquele abraço, tchau, tchau. Segundo jogador, alô. Alô. Quem tá falando? Camila. É a Camila. Oi, Camila, tudo bom? Tudo. Ó, os meninos eram aqui, conseguiram afundar uma embarcação e agora você tem que honrar as meninas, tá bom? Uhum. Muito bem, marinheira. Daqui a pouco é a sua chance. Antes o Yudi vai ler uma mensagem pra você. Pera. Qual que é dela? Azul? Dá um beijinho. Teu nascimento foi a maior alegria para teus pais. Foste uma esperança que se abre na mansidão de teu lar. Tá vendo só, Camila? Muito bem. 5 chances pra você, uma letra e um número. Pode começar, vai lá. A1. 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 Direta, A1. Ó! Nossa! Yes! Que sorte, hein, Camila? Vai lá, continua. A2. A2, é? A2. Fazer o quê? Nossa! Vai. A3. Nossa, se separa. Vai lá. Ela disse? A4. A4. Vamos pra roleta, vamos? Yes! Vamos pra roleta. Quero ver! Esquerda, direita! Todo mundo tá arrasando hoje. Vai lá. Você quer ganhar o quê? R$1.000. Mil. Vai, linda. É agora. Então, 1, 2, 3 e foi. Esquerda, direita! Papararapapa. Beijão pra vocês, espero que você curta, tá bom? Beijoca, tchauzinho. Aquele abraço, não sai daí porque já a gente volta, tá? Rapidão. Quem tá no comando, sacudindo a massa. E o quê? Salve, harmonia! Harmonia passando, povo se jogando. Me leva levando. Comando. A harmonia do samba e sai dele é muito show. Legal. A gente tem que ir, meu, vamos junto. A Priscila cantando axé, ó, pagode baiano, vai, Priscila. Acho que não dá certo. Vai, bola. Vai, Priscila. Chai, bola. Esse é o seu refrão. Seja o que Deus quiser. É muito bonitinho, né? É isso aí, voltamos. Agora eu posso falar voltamos. Por quê? Voltei. Ah, entendi.
entendi. Vocês estavam falando o tempo todo. Voltei. Por quê? Ué, sei lá. Fala de férias, né, Priscila? Agora eu posso. Não, mas aí, tipo, de vez em quando eu falava voltamos, aí eu falava. Ah, não, Chico e o seu José tá aqui comigo. Você não ficou sozinho. Ah, moleque. Eu pensei nisso. Aí, seu José, fez grande companhia, meu. Ah, e também a bonequinha. Não pode falar. Tem que falar da bonequinha, porque senão ela fica brava, né, meu? Exatamente. A boneca mais linda do Brasil. Agora sim, estou linda. Ela é sua, porque é você que vai ganhar ela agora na prova das bexigas, e entendeu? Ela só sabe falar agora sim, estou linda, né, Priscila? Mas é porque ela é maravilhosa, entendeu? Ela quase não, agora não é convencida. Agora sim, estou linda. Ela sempre fala isso. Mas vamos lá, vamos conhecer agora o nosso primeiro jogador. Jogadora, oi, tudo bem? Tudo. Qual que é o seu nome? Júlia. Como? Júlia. Júlia, bem-vinda, Júlia. De onde você fala? Da Guarana RJ. E qual que é o seu estado? Rio de Janeiro. Ah, desculpa, você falou RJ e eu não prestei atenção. Mas é Rio de Janeiro, eu sei. Ô, Júlia, quantos você anos você tem? Mesmo. 8 anos. 8 anos, ó. Hoje a gente precisa colocar nosso gogó pra funcionar. Tem que torcer, pode gritar à vontade, tá bom? Tá. Quero só ver. Você escolhe a 1, a 2, a 3 ou a 4? Você tem que escolher a que vai estourar por último. Ok. 3, tá bom. Agora, por favor, Chico, uma mensagem pra ela. Vamos lá. Capricha pra ela. Vai lá, Chico. Vai. Vai. Dá um beijinho. Dá peixinho. Aprenda a repousar sua mente. A mente cansada não pode pensar direito. Portanto, repouse o cérebro para pensar com acerto e alegria. Tá vendo? Tem que, ó, é dar uma pausa para o cérebro. Relaxa, não, Priscila. Não uma pausa muito grande. Eu vou tirar férias, eu vou... Porque, né? Mas tudo bem. Júlia, tá aí sua mensagem e agora a gente só tem que esperar porque o Yudi vai falar com o segundo jogador, claro. Tá. É isso aí, segundo jogador. Você pode ler a mensagem? Posso ah, ler a obrigado, mensagem. Minha linda. Então, alô? Agora sim, oi? Linda. Alô? Qual o seu nome? Juan. Juan, tudo bem com você, Juan? Tudo. Ele deve ser lá do sul, né, Priscila? Branquinho assim. De onde você é? Do Rio. Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Nossa, você adivinhou? Sim. Você adivinhou, meu? Você viu, Priscila? Eu sou muito bom, né? Nessas coisas assim, ó. É, Priscila, eu sou bom, meu. Assim, quando você olha pra mim, você fala, eu sou de onde? Ah, não acredito em português. De onde você acha? Olha lá. Da China. Fácil. China não, olha, você tá... Não, Priscila. Ah, você ficou rindo. Sou japonês, meu. Chinês é chinês, japonês é japonês. Você é bem chininho, não pode confundir as coisas, tá, gente? Por isso, é diferente assim o olho puxado, você percebe? Não. Tá bom. É tudo igual. Bom, então, amigão, qual bexiga você acha que vai estourar por último? 4. 4? Tá bom, então. Vamos ler uma mensagem lá, pra você. Chico. Vai? Tô aqui junto com você. Ah, isso aí. Tô aqui junto com você. É o azul. Dá um beijinho. Tá? Obrigada, seu Chico. Obrigada. Errei. Eu só falo seu Chico, né? Seu Chico. É seu José e o Chico. Esse dia o seu José tava indo embora. Eu fui. Tchau, seu Chico. Aí eu falei, não é seu Chico, é seu José. Vamos ler. Teu nascimento foi a maior alegria para teus pais. Foste uma esperança que se abre na mansidão de teu lar. Pronto. É isso aí. Bom, vamos lá. Então é 2, é 3 e foi. Começa. A 4 foi a última, foi. Porque ele fez tudum. Tudum. E foi a 4, Juan, parabéns! Boa, Rio Grande do Sul. Julinha, não deu certo pra gente Julia, hoje, um mas beijo, a próxima linda. Vai dar certo. Tchau. Boa, roda pra ele. Vai lá, Juan, você quer ganhar o quê? Um PlayStation. Tá bom, ok, vou marcar. Aqui, ó, tá aqui, ó. É 1, 2, 3 e já, bora. Você pediu e você ganhou o videogame, tá bom? Uhul. Aquele abraço, fica com Deus, tchau.
Bom, gente, o Carnaval 2012. Eu falar. Ah, era isso que você ia falar? 2012 ah, é aqui no SBT, roda o VT. No SBT. Vai ser muito legal. Você já tá avisado do Carnaval 2012. É aqui, no SBT. Oi, Saulo falando. Olha essa voz, olha essa voz. Você escutou a voz do Saulo? Mas tudo bem, daqui a pouco você vai ouvir o que o Saulo tem pra falar pra gente. Porque agora tá chegando... Saulo, grande abraço. Super Choque, daqui a pouco a gente volta. Aê, gente, é isso aí. Voltamos, o negócio agora é... Lixe de rato! Valendo esse videogame sensacional, tá? Não pode esquecer. Vai lá. É isso aí. Amarelo, azul, amarelo. Alô! Oi. Olha que fofo. Oi. Qual o seu nome? Sofia. Sofia, você sabia que você é fofa, Sofia? Obrigado. De nada. Ai. Tá feliz de estar participando? Sim. Sim. Qual cor você acha que vai ganhar? Será que é o azul ou o amarelo? O amarelo. O amarelo? Tá bom, então. A Priscila vai ler uma mensagem pra você, tá bom? Vamos lá, Chico. Vai, Chico. Capricha pra ela. Dá um beijinho. Pronto. Vamos ler aqui, Sofia. Teus pais têm orgulho em mostrar tuas qualidades admiráveis. Ó, tá vendo? É isso aí. Muito bom. Então, Lidia, continue na linha, porque a Pri vai conhecer quem vai competir com você, certo, Pri? Olha que gracinha, meu Deus. Oi, tudo bom? Tudo bom. Qual que é o seu nome? Miguel. Ó, Miguel, arrepiou o cabelo aqui pra aparecer na TV, tá? Ó, um chique, Miguel, um chique. De onde você fala? São Paulo. São Paulo, muito bem. Miguel, ó, o Yudi vai ler uma mensagem ali pra você e depois a gente começa, tá? Tá. Vamos lá, Chico. Capricha. Vai lá. Oi. Dá um beijinho, dá? Dá um beijinho, dá um beijinho. Não aceite maus conselhos. Não se deixe sugestionar por palavras de desânimo. Sugestionar por palavras de desânimo. Sempre existe uma saída para qualquer problema. Muito bem, Miguel, você ficou com azul. É, um, é dois, é três e... Foi! Vai, Miguel. Ó, ai, meu Deus! Chegou, Miguel! Yeah! Boa, Strike! Sofia, não foi dessa vez, linda. Um beijão. Ai, mas ela é Fica tão com linda. Deus. Um beijo. Vou querer que você ligue de novo, hein? Tchau. Miguel, você quer ganhar o quê, Miguel? Miguel? O que? O que você quer ganhar? Miguel... O que você quer, Miguel? Miguel? Quem? Qual prêmio você quer ganhar? Quer R$1.000? Videogame. É, 1, 2, 3 e já! Ó, bicicleta, parabéns! Boa, meu prêmio, tá bom? Arrasou tudo. Bem pra você, espero que você curta. Tchau, tchau. É isso aí, parabéns, aquele abraço, tchau, tchau. E agora, o maluco no pedaço. Nossa, muito velho. É isso aí, harmonia do samba. Aquele abraço, Andy. Vocês, bom, aquele beijo, agora. Aquele abraço, beijo. Fiquem com Deus, tá bom? Amo todos vocês. Amanhã tem mais, amanhã. Gente. Beijo, tchau, fiquem com Deus. Tchau, tchau, tchau. Até amanhã.